Oi, bem, fala aí, Cass. Cara, eu. Na época que eu jogava esse aqui. Acho que eu não conseguia nem 10 mil, cara. Nem 10 mil eu conseguia. Só que, tipo, eu vou na velocidade mínima. Porque às vezes às vezes os avião, eles param e não vêm, né? Eu não sei bem qual é o padrão desse jogo. Tava quieto aqui pra não tirar a concentração. Esse aí treinando, dá pra zerar. Qual que é a pontuação máxima dele? Ah, não tem padrão. É isso que eu achei foda, cara. Porque às vezes eu vou passar num lugar e é curto. Aí tem um helicóptero ali. Aí às vezes ele vai, às vezes ele fica. Isso que eu acho foda. A dica é não ficar tão devagar naquela etapa. Se o inimigo estiver parado, sai correndo. Não ficar tão devagar naquela etapa. Se o inimigo estiver parado, sai correndo. A gasolina é muito escassa. Só na hora que eu vou pegar gasolina então, né? Que eu diminuo a velocidade. Já que eu sei que vai. Que eu vou pegar, né? Ah, esse avião aí tá louco. O avião passa aqui. Ah, ali eu fui muito pro 999. Nossa, é muito difícil fazer. 100 mil já é difícil, né, cara? 999. Aí o jogo trava e o avião explode. Vou ganhar uma vida, mais uma vida.
É bom aqui. Sensíveis, controle. Eu fiz todas as conquistas no RetroArch nesse jogo. Qual que é a conquista mais difícil? Nossa, acertei a gasolina ali, cara. Aí, mais uma gasolina aqui, ó. Tem um de destruir 3 ou 4 pontes sem destruir nenhum inimigo. Nossa, tem que desviar de tudo daí, só pegar a gasolina. Eles têm essa conquista de matar inimigo, eles chamam de. Tinha no Cuphead quando eu joguei também. É. Pacifista, né? Que é você fazer sem matar inimigo. Sempre difícil, né? Ainda mais jogo de nave, né, cara? Que é rápido. Ah, ali também. Tem uma que não pode diminuir a velocidade. Pô, essa aí é mais difícil. Essa aí é foda. Pra passar em um lugar pequeno assim. É muito difícil passar sem diminuir a velocidade, cara. Ó, o avião veio e bateu. Essa partida que eu joguei mal. A primeira fui melhor, né? Que eu morri. Bobeira. Acho que tem uma que tem que destruir uma quantidade X de inimigos sem pegar combustível. É tenso. Aí tem que jogar correndo, né? Pra conseguir. A ponte dá mais pontos, né? Ponte parece que dá mais pontos que os navios e os avião e helicóptero quando o cara destrói. Tem de treinar, mas acaba acostumando. Ponte é o que dá mais pontos.
Rafael dá bastante pontos também. O avião branco. Ah, aquele que fica passando, né? O avião branco é o inimigo mais chato, cara, do jogo, que eu acho. Aqui que eu sempre bato, ó. Agora consegui passar. Aos poucos fica craque. Na primeira partida eu consegui 30 e poucos mil, né? Eu quero ver se eu consigo pelo menos uns 50 mil, cara. Bom que vai ganhando vida, né? A gasolina tem que sempre explodir também, né? Já que dá bastante ponto. Ó, 13 mil. Agora eu tô indo bem, cara. Não perdi vida ainda. Ó, esse avião aí que passa aí, né? Que dá bastante ponto. Chega uma hora que tem que dar umas corridas dois para chegar na ponte. Sem gasolina. Tem fases que. Ah, não vem nada. Ah, helicóptero troll esse aí. Ó, você viu? O helicóptero ficou parado agora. Eu tava esperando ele vir pra atirar nele, né? Ele não veio. Mas acho que aparentemente a maioria das vezes ele vem, né? Nossa, não era pra ter explodido a gasolina ali, cara. Ainda bem que tem outra aqui. Ali errei. Dá pra errar o tiro. O negócio é tentar sempre conseguir os 10 mil pontos pra conseguir vir. Tem uns que enganam mesmo, ficam parados. Helicóptero. Ó, tipo esse ali aqui, ó. Aí ele deixou pra vir no último momento. Aí errei o tiro. Aqui tem bastante gasolina ainda, né? Bisavô do Ace Combat. Ah, o Ace Combat lá do Play 1, né? Aí tá bem de boas de gasosa. É, dá pra ir indo devagar.
Aí eu vou por aqui pra pegar. Ah, não peguei a gasolina, cara. Ah, não, aquela ali. Ali seria muito arriscado eu pegar aquela gasolina. É daí barco. Cara, eu acho os navios mais fácil de acertar, né? Porque parece que eles são mais lentos e são muito grandes, né? Os helicópteros que são rápido. O avião também, né? Ó, esse ali não veio. Vou aqui pelo canto. Aí. É, o navio é de boa. Aí, 24 mil, vou ter que passar correndo. Dava pra matar, mas se eu errasse o tiro ali. A sorte que eu achei três gasolina aqui, ó. Mais uma ali, dá pra voltar a andar lento então. 25 mil. Ah, acertei ali. Ah, mas tem outra aqui. Vou pegar essa. E vem um avião. Nossa, cara, ali eu fiquei. Eu morri por causa do avião. Fiquei com medo de bater no avião. Aí, quase 30 mil. Quase. É, ali foi quase. Avião gasta mais do que um Opala. Porra, pra caralho, né? Vai, navio. O navio parece que geralmente ele passa, né? O helicóptero que é meio troll. Ih. Tô sem. É, aqui não deu. Faltou combustível. Ainda bem que eu ganhei uma vida. Porra, agora aparece, ó. Tá bom, eu já cheguei nos 30. Naquela hora acho que eu cheguei em 38, né? 38 é alguma coisa. Estourei duas gasolina ali. Ó, o avião. Ah, errei no avião. É ruim errar no avião porque. Ele dá bastante ponto, né, cara? A gasolina, vou ter que pegar todas aqui agora, que já tá bem no finalzinho. A gasolina. Aqui com bastante gasolina dá pra andar devagar, né? Ele veio, ele voltou, cara. Ele foi e voltou.
Parece Beat'em Up, quando morre parece um restaurante depois, é bem do mesmo jeito mesmo, cara. Cara, eu acho que eu descobri por que que o meu PC tava travando. Tava travando até nas emulações de Atari, quando eu fazia pelo OBS. É por causa, eu mudei o bagulho lá de opção de energia, tava no alto rendimento, né? Aí eu botei agora no padrão, que é o equilibrado. Não deu mais aquele lag. Aí nesse jogo acaba a gasolina. Na próxima tela aparece um posto Shell do nada. Você viu ali? Apareceu quatro, três ou quatro. Ah, cara, ali joguei mal pra caralho. Eu achei que o helicóptero ia vir, parado. Parece que o alto rendimento tava tipo um overclock. Ele, acho que ele, o que acontece? Eu acho que ele aumenta muito a CPU. É que assim, eu deixo no equilibrado, aí eu vou nas configurações, aí eu aumento. Tem um bagulho de bateria, né? Aí eu deixava tudo no máximo, pra ir no máximo. Daí eu acho que isso fazia com que ia fosse às vezes pra 100% de CPU, né? Tanto que agora não tá nem esquentando, ó. Tá bem gelado, cara. Antes qualquer coisa ficava bem quente, sabe? Então acaba nem valendo a pena, cara. Se a voltagem deveria aumentar também. É. Isso aí, cara. Acaba não valendo a pena, né? Porque você aumenta tudo e vai cair o frame. Que ele vai pro máximo, sabe? Acaba nem valendo a pena. É a voltagem maior, o rendimento oscila. É, aí não vale a pena. Melhor deixar no equilibrado mesmo. Só que aí tem outra configuração na bateria que você deixa em equilibrado, alto rendimento e economia. Aí esse eu deixei alto rendimento, né? Mas na configuração de opção de energia tem que deixar no equilibrado, né? Ah, eu vou por aqui agora. Nossa, eu tenho vida zero. Foda que eu tô quase chegando nos 40 mil, cara. Se eu aguentar mais um pouco, eu ganho uma vida. É duas gasolina. Ih, mas aquela ali eu não aproveitei nada. Aqui eu aproveitei bem. Ah, é 40 mil. Outra gasolina. Metade do tanque cheio. Aqui, ó. É, agora ultrapassei a primeira pontuação já, né? Tentar chegar nos 50 agora, né, cara?
Nossa. Sem combustível agora. Agora veio. Aê, quase 50 mil. Só mais 5 mil. Vou bater aqui. Ali. Tinha dois ali, cara. Mais 4 mil. Pego 50 mil e ganho mais uma vida. AD do novo jogo Dragon's Dogma no PC. O requisito mínimo já é alto. É, o jogo é bonito pra caralho, mas. Os requisitos desse jogo aí assusta. Isso foi tenso demais. Pô, cara, eu consegui desviar ali do primeiro veículo. Acho que era um barco, sei lá. Acho que era um barco, né? E bati no helicóptero. Errei o tiro. Tem muita situação que se o cara errar o tiro, o cara só morre, né? Jogo tenso demais. É pra caralho. Ah, estourei a gasolina. Ó, ele bate e volta. Isso aí que é. Mas foi a. Já fiz bem mais pontos dessa vez, né? Já foi 38, agora 46. Eu perdi os 50. Olha, ele ficou agora. Ali, não vou conseguir pegar. O barco ficou também. Falou que esfriou o notebook, queria que esfriasse o tempo aqui. Cara, aqui ainda tá quente, sabe? Tem uns dias que tava pior. Uns dias que até de madrugada era quente. Aí choveu, sei lá, uns 2, 3 dias seguidos, aí melhorou, sabe? Ainda tá quente, mas agora já tá mais suportável, sabe? Tá chovendo agora aqui, a sensação térmica que hoje. Nossa, 44 graus. Aqui o dia que deu mais foi 30, 31 graus, sabe? Mas estava com a sensação térmica de uns 40, sabe? Mas era 30. Aí depois que choveu, melhorou, desceu para uns 20 e poucos daí. Deve estar uns 25, 26 hoje por aqui. Aí agora só de dia assim acaba sendo muito quente, sabe? Aí, combustível. Esperar o avião passar.
Ah, eu vou ter que ir por aqui. Queria ir pelo outro lado pra pegar o combustível, mas não ia dar, cara. Quase 10 mil. Preciso de mais combustível. Ah, tem dois aqui, né? Vou passar bem devagarinho aqui. Eu sempre morro aqui, sabe? O que mais me engana, o que eu mais assim. É quando o helicóptero bate na parede e volta, tá ligado? E qualquer mudança de tempo, o organismo vai pro inferno. Ah, pega gripe bem. Muita facilidade. Engraçado que o navio e o helicóptero têm a mesma velocidade. É, o helicóptero ele só é mais. Porque o helicóptero ele dá umas trolladas. Ah, ali eu não. Eu errei o tiro no helicóptero. Eu tive que tentar desviar, cara. Eu não ia conseguir passar, sabe? Ó, esse ali ele não. Foi bem arriscado isso que eu fiz agora. Fiz isso só para pegar uma gasolina. Eu acho que o aparecimento da gasolina desse jogo parece meio aleatório, né, cara? Ó, 20 mil. Eu não sei se ele tem um padrão, né? Acho que não tem, né? Acho que é aleatório, que nem os inimigos. É, eu acho que é aleatório. Aí é mais uma gasolina. E o River Raid do Atari 5200, ele é diferente, né? Ele tem, parece que ele tem um inimigo a mais.
Eu tava vendo uma gameplay do River Rage do Atari 5200. Destruiu o avião, helicóptero. Ó, esse helicóptero aqui que é foda. Ó, viu? Você erra o tiro naquele helicóptero, só morre, cara. O cara passa rápido ali ou atira nele. Se errar o tiro, morre. Ah, navio. Navio não é muito bom o cara tentar desviar dele por causa do tamanho. Não tinha pensado nisso, sabe? Tipo, ali o cara tem uma chance, né, de acertar o helicóptero. O cara não pode errar. Aí, eu vou chegar nos 30k. 30 mil. Olha, ele veio no final, cara. Eu não podia nem ir pra direita pra acertar ele. Ah, o avião apareceu do nada. Pouca coisa que a versão 5200 mostrou nesse jogo, só um inimigo a mais. É, geralmente 5200. 5200 geralmente acaba arrumando só algum detalhe, sabe? Geralmente eles não fazem grandes melhorias. Pô, de novo esse avião, cara. Agora, errei todos os tiros. Só te dá uma chance, sabe, nessas partes, sim. Se errar o tiro, só morre. Que porra foi essa? Oh, andando sozinho? Que é isso, velho? Ah, que bugou. Estranho. Aqui dá pra estourar todas as gasolina, né?
Essa gasolina acabou não valendo a pena eu pegar. Acho que eu, em vez de eu atirar no helicóptero, eu tinha que ter passado rápido. Aqui, ó. Melhor pegar aquela do cano. Carinho agora. Que é complicado? É foda quando você vai atravessar uma ponte e tem um helicóptero. Ele vai, bate na parede e volta. Helicóptero Pimbo, é? Ele bate na parede e volta. Ele é muito trollador, cara. Ó, o navio é de boa, né? Não faz sentido o helicóptero fazer isso. É, eles fazem isso para enganar, né? Parece ter sido feito propositalmente, sabe? Aí, 20 mil, vou pra cá. Esperar o avião passar. Navio. Ó, ele ficou. Quase, hein?
quase pegou o navio. O navio é muito grande, cara. Ali, essa parte ali do helicóptero. Só é só Titanic, né? Agora eu tô indo bem pra caralho, né? Vou chegar nos 30 mil com 4 vidas. Ó, 30 mil, 5 vidas. E combustível era do outro lado. Agora não deu, eu peguei o lado errado. Ali tinha que ser a direita. Mas tá bom, eu tenho bastante vida. Acho que agora, se eu não cometer muitos erros, dá para chegar nos 50. Aê. É bom quando o cara encontra assim várias gasolina, sabe? Uma atrás da outra. Esse avião é perigoso. Aí passei. O avião que o cara tem que passar e ele passa no canto da tela. Você tá do mesmo lado do avião, sabe? O ideal é passar do outro lado, né? Mas ali não tinha como. E 37. Troll esse helicóptero, cara. Eu fui atirar, ele bateu na parede e voltou. Vou passar pela. Aqui tem que passar pela direita, né? Muito trollador ele, o helicóptero ali. Aqui, eu quero pegar essa gasolina. Por isso que o combustível é aleatório, do nada aparece dois ou três. É, no momento que você não precisa, né? Aí quando precisa, às vezes o cara tem que se arriscar para pegar, e aí acaba morrendo. Combustível que eu vou ter que pegar. Dois, ó. Ali não dava. Eu tava muito no canto. O navio é muito grande.
Vou por aqui agora, apesar de não ter combustível. E até tinha, mas aí eu cheguei a destruir, né? Ó, é mais fácil passar por ali. Estourei, mas tá bom, tem outra aqui, né? Pô, a morte ali foi bobeira mesmo. Foi direto na parede. Da direita, então eu tenho que ir para a esquerda aqui, eu acho. Acho que o ideal é sempre eu ir no lado oposto do avião, cara. Aí eu consigo desviar ou destruir ele mais fácil, né? Aí, 50 mil. Agora o que eu consegui é lucro, né? GG, GG, cara. Agora o que eu consegui é bônus, né? É, deu. Consegui, caso e 50 mil. Tentar fazer mais, claro, né? Mas o objetivo pra mim era os 50 mil. Passar rápido agora. Agora vai ser foda passar. Ainda bem que aquele helicóptero parou. Se ele não parasse, eu não tinha como eu passar ali, né? Nossa, quase que ele me bate ali, velho. Aí, recuperei. E aqui é um ponto bem ruim de passar por causa desse avião. Aí, foi. Essa gasolina eu tenho que pegar. Faltou combustível ali. Vai na calma que vai longe. É, já tá mais 4 mil, já pega 60. New Frogger é tão tenso que nem River Raid. Nem Frogger é tão tenso. Ah, do jogo do sapo lá, né?
porra, ali eu fui rápido, aí não consegui desviar da parede. Mas falta pouquinho pra 60k. Aí, 60 mil. Morte por falta de gasolina sempre é desesperador. É, quando eu vejo que tá no final, o cara tem que correr, né? E aí depois que eu acho, o cara acha a gasolina e desacelera. E daí nesse meio tempo esse meio tempo que é difícil o cara desviar quando ele tá muito rápido. Que eu tô sentindo agora que eu não posso mais ir devagar, sabe? Só que tá aumentando muito a quantidade de inimigo. Ó, essa situação aí que não tem, velho. Você tá indo, você vai pra esquerda. Aí você tem que ir ali no meio, o helicóptero de baixo, de cima, vem pra cima de você. Se você não bate embaixo, tu bate em cima. Tá bom, 63k, 800. Se um dos helicópteros ficar parado, ainda dá pra passar. É quando os dois vêm ali. Parece que não tem espaço. Logo tá zerando essa bagaça. Tipo, é foda aquela parte ali, cara, que tem os helicópteros na ponte, sabe? Ali que eu não consegui pegar o esquema, sabe? De passar ali sem morrer. Mas deve ter uma técnica, alguma coisa para passar ali sem morrer. Quando tem dois helicópteros, sabe? Lançou Alone in the Dark, um dos jogos mais bem otimizados para PC. Oi, ele tá bonito pra caralho, né, velho? Ficou bonito pra caralho, né? Acho que é baseado no primeiro jogo, ficou legal. É, o primeiro era do MS-DOS ainda, né? O primeiro jogo na época foi revolucionário, né? Aquele Alone in the Dark. Thank you.
que passar correndo. No início achei que era mais um jogo de exploração, mas tem coisas a mais. Ele tem puzzle também, né? Sorte e habilidade. Nesse jogo, movimentos inimigos aleatórios, mas a posição inicial é sempre a mesma. Ah, eles são padronizados, então, onde eles vêm, né? O bagulho aleatório é o movimento, né? Acaba dependendo da sorte isso, né, cara? O ideal é acertar esses avião também, né? Ó, dá pra passar por ali mais rápido. Acho que talvez seja até mais rápido, até mais fácil, né, cara? Passar por ali. Não saiu. A gasolina do jogo é tipo um tempo. E os fuels, o checkpoint. Mesmo indo devagar, o consumo é o mesmo. Isso, Rodrigo. Então você ir rápido ou devagar gasta o mesmo tanto de gasolina. Isso acaba beneficiando quem consegue rápido, né? Ah, helicóptero. Achei que ele não ia voltar tão rápido.
Outro avião. Ah, mano, eu tô errando muito, cara. Porra, errei ali. Tiro nos dois navios, cara. Um navio grande pra caralho, velho. Talvez para economizar memória fizeram isso em vez de colocar contagem regressiva. Tem que pegar essa gasolina. Por mais que seja pouco, né? Ela tá bem na curva. Esse helicóptero ali. Eu queria matar porque eu sabia que na volta ele ia me incomodar. Caso aquelas pinturas eu só posto no Facebook. Se tu tiver perto da parede e deixar o botão apertado. Tiro sai igual metralhadora. Para pegar inimigo, próximo ajuda. Apertado. Ah, tipo, vai sair que nem o controle turbo, né? Sabia não, cara. Eu vou fazer naquela parte do perto da ponte, então, né? Ah, ó. Estourei a gasolina. Acho que naquela parte da ponte ele é bom fazer isso, né, cara? Talvez seja uma forma, né, de passar sem morrer ali. Eu acho que eu fui pro lado errado, cara. Mas beleza. Ó, o avião veio bem no lugar que ele não podia vir, velho. Por aqui, ó, que é mais fácil de pegar gasolina. Morri. Ainda peguei mais uma vida, né? Aí.
E aqui me ferrei, tô sem gasolina. Tinha jeito aí, eu peguei o lado errado, que ali é direito. Posta no TikTok se quiser. Lá já foi o tempo de ter apenas dancinhas. Dá pra criar um slideshow. Tenho TikTok, mas nunca usei. Pode ser, Fabi. Tenta quando chegar lá. Tem que decorar alguns trajetos do negócio, sabe? Tipo, aquela parte ali tem que ir pela direita. Cara, esse jogo aqui, ele tem ali o fator replay muito forte, sabe? O cara joga e você vê a evolução, sabe? Parece que o cara vê a evolução cada vez que o cara joga. Exato, acho que é por isso que é considerado um dos melhores do Atari. É muito bem feito o jogo. É verdade, cara. Você joga, consegue uma pontuação e você quer jogar de novo, né? Te dá vontade de jogar várias vezes, sabe? Essa parte aqui, agora tava mais fácil, né? Mas o problema é quando vem dois helicópteros, cara. Essa é a minha dificuldade ali, sabe? Salve aí no Geoplay. Fica angustiado
achando que consegue ir melhor, o jogo instiga a fazer isso naturalmente. É bem isso mesmo, cara. Ah, mano. Porra, eu nem me liguei que podia vir um avião ali, mas já tava na metade a gasolina. Ó, tem que esperar esse avião passar. Só depois. Pareceu um kamikaze. Eles são muito rápidos, velho. E às vezes eles. Eu tava próximo da parede. Só morri ali. Pela direita. É muito troll. Ele espera pra ir só pra bater em você. Eu não posso ir porque ele pode vir, né? Agora eu fui. Demorou muito, cara. Tinha que ter um padrão, sabe? Ele vem logo, fica, né? Mas aí ele espera um momento, você vai e ele vai também. Não completei a primeira fase desse jogo. Cara, mas ele é infinito. Tipo, é só pontuação mesmo. Quer dizer, a pontuação máxima é 999, né? O máximo que eu consegui foi. O máximo que eu consegui foi na live de hoje ainda. 68k e alguma coisa. Perto de 70 mil, cara. Na época, quando eu jogava. E vai acabar. Não deu pra pegar as outras. Eu. Na época eu conseguia. Na época eu lembro que eu não conseguia nem 10 mil. Errei o tiro.
Agora deu pra passar. Eu acho que ali na parte da ponte, cara, com o helicóptero é melhor você passar direto do que destruir ele, né? Pareceu mais fácil. Ganhei mais uma vida. Fui, acelerei na hora errada. Nessa partida aqui eu não tô indo bem não, cara. Perdendo muita vida de bobeira. Ó, batendo na parede ainda. Aí, aqui consegui encher tudo. Às vezes eu vou pro lado e ele vai com tudo, sabe? Quando tem aquelas paredes estreitas que é foda. Se apertar muito pro lado, ele bate. Por aqui. Ah,
Avião move. É, o avião move. Se move devagar. Os teus inimigos são bem mais rápido, né, cara? Tipo, pra ir pros lados, né? Estourei a gasolina. Preciso pegar essas gasolinas. Aí. Direito. Nossa, eu movi pra cima pra ir rápido, mas chegou no último segundo eu desisti. Sorte que deu tempo de voltar. Eu desisti porque eu vi que o helicóptero tava vindo. Ó, isso aqui que é foda. Quando vem dois helicópteros na parte da ponte. Tem que passar rápido. Agora deu. O negócio ali é passar rápido. O cara tem que calcular que o helicóptero vai bater na parede e vai voltar, sabe? É isso que o cara tem que fazer ali. Quando tem dois. Errei o tiro no combustível. Vamos pegar esse aqui, né? Tá mais fácil de pegar. Aí. Ali só tinha um helicóptero. Aí um helicóptero até que é suave, sabe? Só. Porra, navio. O navio ficou esperando, cara. Se eu fosse rápido, ele ia vir também, essa porra. Ó, vai tomar no cu, cara. Ali é muito pouco espaço para mim passar correndo pelo navio.
Ah, avião troll do caralho. É muito chato esse avião. Chato. Ele fica muito rápido, mas aí quando tu vai frear, ele continua rápido ainda. Demora pra você conseguir frear. Eu já volto aí. O menino Danoninho não, é bala. Essa aqui é outra, parece aquelas balas de. Aquelas balas que tem os naipes do baralho, sabe? É uma bala antiga. Só que é genérico isso aqui, é parecido assim o gosto, sabe? Até hoje existem aquelas balas. É, essa aí, sete belas de framboesa, é boa, né? Gosto dessa bala. Ela é macia. Tomou vitamina de framboesa, vendem polpa congelada com leite, fica bom. Isso aí eu nunca tomei, cara.
Já tomei suco. É com leite. É, deve ser bom mesmo, né? Fruta. Eu gosto de fruta, assim, frutas vermelhas, né? Tipo morango, cereja, framboesa. Tem que jantar antes da live, senão passa fome. É, geralmente eu como depois. Ainda mais quando a live é longa, né? Tem streamer que só falta pôr soro de tanto tempo que fica fazendo live. É o. Principalmente o pessoal que joga online, né, cara? Acabam fazendo umas lives bem longas, né? Online. As lives minha mais longa que eu já fiz foi de 8 horas. Fiz acho que umas 4 ou 5 vezes. Mas é muito cansativo. Não sabia que você já ficou tanto tempo em live. Essa de 8 horas que eu fiz era de jogo de RPG, né? Aí o jogo muito longo, né? Acaba fazendo live bem longa. Mas geralmente assim é. Live longa pra mim geralmente 4 horas, 5 horas no máximo. Essa de 8 horas foi. Foi raras vezes mesmo, mas eu evito porque 8 horas é muito cansativo. Quando você joga 8 horas seguida, você fica um bom tempo assim sem querer jogar absolutamente nada, sabe? Você não quer jogar absolutamente nada durante muito tempo quando você faz live muito longa, tipo 8 horas. Tem vídeos do japonês morrendo no computador. Ficam 3 dias seguidos. Nossa, 3 dias seguidos e morrem. Cara, isso aí você tá dizendo, eles tinham um problema na China de os jogadores de MMO lá, né? MMORPG. O pessoal fica direto lá, sabe? Sem. Jogando direto, só jogando, sabe? Fazendo mais nada.
A China tem um problema direto com isso. Acho que eu não ficaria mais do que 3 horas. Pior que é verdade, os asiáticos são bizarros nesse quesito de tempo. O cara fica bebendo energético, sai de lá pro caixão. Faz mal, né, cara? O cara ficar só ali, fazer mais nada, né? Nossa, que batida tosca. Ainda tem Lan House. São tipo cafés. Aqui o Lan House foi nos anos 2000, né? Que bombava. Pois todo mundo passou a ter PC, né? Hoje quem não tem PC tem celular. Quem não joga no celular compra console. Em algum lugar o cara consegue, né, jogar ou acessar a internet. Além dos computadores, tem comida, mas deve ser tudo vendido em máquinas. Lembro que aqui tinha Lan House, que na madrugada era mais barato a hora. Ou seja, geral ia pra madrugada, pra... geral ia de madrugada daí pra Lan House. Era a época do CS, né? CS 1.7. CS 1.7 é bem jogado até hoje, cara. Tem até um vídeo do Bluzão jogando CS 1.7, mas ele foi banido, né? Ele foi banido. Normal, né? Helicóptero traíra, aquele ali ficou paradão. E hoje com energético saudável demais, confia. Energético é bom, cara, só que quando eu consumo energético é com bebida alcoólica, né? Aí diz que o efeito dele é dobrado. É bom na hora, mas no outro dia o cara fica estragado. Acho que as lan houses duraram poucos anos, estou enganado. Cara, aqui acho que deve ter durado assim a hype dele, assim, que chia, sabe? Acho que uns 10 anos. Início dos anos 2000 até uns 2010, acho. Apesar que 2010 já tinha diminuído. Acho que foi uns 10 anos aqui, sabe? Aí, década de 90 era mais um negócio dos fliperama. Anos 2000 começou as lan house. Se o Bluzão fizer live de nada, leva ban. Ele fez um canal infantil agora, cara. Pra criança, sabe?
Tenho até medo de ver esse canal. 10 anos não é pouco. É, foi bastante tempo, cara. O pessoal ia muito assim pra. Pra jogo online, sabe? Tinha gente que ia acessar a internet, mas os que eu vi assim, a maioria do pessoal ainda é pra jogar um jogo online, sabe? As LAN house aqui. Aí geralmente eu ia vários amigos para jogar junto, né? As locadoras de filmes duraram quantos anos? Uns 15? Acho que, cara, foi ali década de 80, né? Foi até o início dos anos 2000. É, foi uns 15, 20 anos as locadoras. Dos anos 80 até os anos 2000. Uns 15, 20 anos. Aí depois que veio o DVD, né? DVD era novidade. As locadoras começaram a pegar DVD. Aí tinha aquelas locadoras baratas de que alugar filme por R$ 1, né? Aqui era R$ 1, né? Começou a surgir essas locadoras, assim, sabe? Todo mundo começou a montar no início dos anos 2000, sabe? Aí filme R$ 1, R$ 2, barato, assim, né? Porque as locadoras maior e mais antiga que era um cara, né? Na época dos DVD já, né? Tinha VHS geralmente nessas novas, assim. As locadoras de filme, eu já li isso ali do locador de filme. Quantos anos? Não sei, mas foi até o início do Blu-ray que durou as locadoras. Blockbuster era tipo a Disney da época. Era legal o ambiente, sabe? Era legal assim, não só do cara alugar lá, né, jogo ou filme para ver, né? Mas sim o ambiente era legal. Calculei errado, achei que o avião ia passar e não passou. Antes das locadoras, quem queria ver filme pornô, iam em cinema pornô. Já ouvi várias histórias bizarras desses ambientes. No filme Taxi Driver, o personagem ia nesses cinemas pornô para tentar dormir por conta das cenas. Nas locadoras, geralmente, cara, eles votavam uma área. Uma área, eles geralmente arrumavam algum cartaz, uma placa dizendo que era 18 mais. Aí você entrava lá. Só que a pessoa que ia geralmente chamava muita atenção, sabe? O pessoal ficava tudo olhando, sabe? Pra quem ia. E tinha os VHS do Face da Morte. Porra, o helicóptero fica esperando, cara. Bagulho chato isso, mano. Ó, igualzinho.
Os dois mongols ficam esperando. Agora ele vem rápido. Pensar que hoje tudo isso é muito mais acessível facilmente na internet. É, hoje qualquer um tem acesso a tudo, né? Hoje, assim, cara, você consegue tudo gratuitamente. Tipo, às vezes você não tem dinheiro pra comprar algum jogo, ou ver algum filme por essas plataformas de filme e série. Vai lá, digita no Google, vê num site online. Se quiser baixar, vai lá e baixa, né? Todo mundo tem acesso a tudo, né, cara? Pessoa que tem dinheiro e quem não tem. O acessível hoje perdeu um pouco a graça para ver os filmes em geral. Nossa, como que eu bati aí? O avião, ele veio e voltou. É engraçado que às vezes pesquiso algum seriado antigo que eu gostava, mas tento ver hoje e não. É, rola muito isso, sabe? De parada que o cara gostava na época, vai ver hoje e não acha mais graça. Eu acho que é muito por conta de que o cara vai vendo outras coisas. Acaba vendo outras coisas, né? E coisa nova, né? E acaba gostando. Daí volta para alguma coisa que você gostava na época e às vezes acaba envelhecendo mal para a pessoa aquilo, sabe? Mas às vezes na época era legal, mas hoje acaba não sendo mais. Acho que tem a ver com a idade também. Às vezes tinha alguma coisa assim que tinha alguma piada. Tinha uma piada num humor mais infantilizado e o cara achava engraçado na época, gostava. Vai ver hoje acaba achando bobo, sabe? Comigo rola muito isso hoje. Nossa, já tô na última vida. Essa partida aqui. Essa partida aqui eu não joguei bem, não. Essa aqui. Acabei jogando muito mal. Penso como eu gostava disso. Tem coisas também bem violentas que na época eu gostava, mas hoje não. Chegar nos 30.
Avião, filha da puta. Morri. Qual jogo de Atari você mais gosta? Mr. Postman. O jogo você joga com um ursinho. Pelo menos parece um ursinho. Ah, você já havia dito. Eu acho ele um jogo bem criativo, sabe? Para a limitação da época. Você joga em três fases diferentes, sabe? Eu acho que isso pro Atari é bem inovador. É um jogo praticamente obscuro, né? Ele não ficou famoso. Na época era bem raro ver alguém jogando ele. Se não vi na época. Eu acho que eu joguei naqueles cartuchos de quatro jogos. A maioria dos cartuchos de Atari que eu joguei foi daqueles lá de quatro jogos. Não vou pegar essa gasolina porque acho que é melhor pegar essa aqui. Sabe se existiu o arcade dele? Não, ele foi exclusivo do Atari. Teria ficado bonito, né, se tivessem lançado uma versão do arcade. Teria ficado bem interessante mesmo. Apesar que tem um jogo, tem versão do arcade, mas eu acho a versão do Atari melhor que a do arcade, cara. É um Pac-Man que você joga com um rato, mouse trap. Mouse de rato, trap de armadilha, né? Esse jogo, a versão do Atari ficou melhor que no arcade, cara. É um Pac-Man que você joga com um rato, aí você pega o power-up e ele vira um cachorro. Aí quando você tá em cachorro, você pega os gatos. Quando você tá em forma do rato, você tem que fugir dos gatos. Achei bem legal esse jogo aí. É o tipo de Pac-Man que eu mais gosto até, cara. Esse do Mousetrap aí. Eu prefiro ele do que o clássico até. Que o Pac-Man clássico. É
é igual o Pac-Man, então. É. Mesmo mecânico do Pac-Man. Depois do Pac-Man surgiu muitos jogos assim, parecido com o Pac-Man, né, cara? É, o cara escapar do helicóptero é de boa. Problema é esquivar do navio, que o navio é muito grande. O navio é melhor o cara destruir. Nossa, errei. Errei tudo ali, velho. Tive sorte não morrer ali. Ah, não era pra ter destruído. Ah, ainda bem que tem outro. Aê. Direita, será? Acho que é. É aqui mesmo. Acho que o outro lado não tem combustível. Esse jogo também, ele é muito baseado na sorte, cara. Ó, tipo aqui, ó. Ali não dava. Eu acelerei muito e a gasolina estava acabando. Nossa, errei o tiro no avião. Tem coisa para mim que às vezes mudou ao contrário, sabe? Tipo, tinha filme que eu via na época e eu achava uma porcaria, eu vejo hoje e acho foda. Tipo, a Bruxa de Blair. Bruxa de Blair, o primeiro filme é de 99. 99 ou 2000, não lembro.
Início dos anos 2000, final da década de 90. Na época eu achei uma porcaria, hoje eu acho foda. Porque também eu. Na época eu não. Acho que eu não prestava atenção, sabe, nas coisas. É, sem combustível. Bom que deu para pegar, sabe, a vida. Nossa, aí desviei de tudo, mas também não acertei tiro em nada ali. Cara, o tanto que esse avião enche o saco. Tá aparecendo cada vez mais. Tá aparecendo com muita frequência esse avião. Tem problema? Se não pontuar nesse jogo. Não, cara. Você pode, se você quiser, você pode passar tudo sem atirar, sem acertar inimigo nenhum. O cara pode passar se o cara quiser sem matar inimigo nenhum. Só vai ficar mais difícil, né? Porque aí o cara só vai progredindo na fase mesmo, sabe? Sem pontuar. Só que o pontuar ele te dá vida, sabe? Cada 10 mil você ganha vida, então. O jogo ele te incentiva a fazer a pontuação. O helicóptero também. Eu vou por aqui. Aí.
Pô, bem em cima da gasolina, né? Ah, vou chegar nos 50K de novo. Avião. Nossa, tinha duas gasolina ali, nem acho que nem precisava ter acelerado. Ah. Sem combustível essa parte, velho. Que não dava o navio em cima, o avião embaixo. Ah, por hoje chega. Fiz. A maior pontuação hoje foi 60 e poucos mil. 68. 68 alguma coisa. Bastante, é. 2 horas e meia, né? 5 minutos pra mim já é muito. De River Raid. Cada partida dura bastante tempo, cara. Acho que vai uma meia hora, sabe? Por partida. Vou encerrando. Amanhã eu jogo outra coisa aqui, cara. Valeu aí. Até mais.